everyone move all the way down for me, please? You're going to move, ma'am, all the way toward the wall. All the way down. Right over here, right behind you. I got feet. All the way down, please, but then all the way down. Olá! Agora você. Espera aí, espera a rapazinha não sair. Se der, você sai. Ah, sim, um assim, eu também tenho. Agora é amiguinho. É. Depois é eu. A minha ainda não chegou. Você não fez o... Só de chegar. Mas ele faz na hora, me dá. É? Agora eu vou chamar a gente. Ele tá acabando de dar o autógrafo. I don't have to listen for a question.